Do almoço, de mandioquinha frita e hambúrguer do Fábio. É 5 horas da tarde, aqui é tudo assim. Ai, que delícia. Tava um metudinho, deu porque eu preciso ficar fortinha, diz mamãe. Papaizinho já voltou e fez sanduichinho. Que é esse sanduichinho aí, pai? Um sanduíche turco. A neném tá ali, tá acordadinha, olha que belezinha. E agora eu vou comer. Nossa, pai veio, tá doente? Acho que caiu quando foi. Ah não, isso aqui é coisa ou não? Carne, queijo, tomate? Delícia. Tá na Globo. Pega essa estátua. Agora você vai pegar dele, tá bom? Bastado. Tá, pode ir, André. Ele veio. Ai, como eu sou lindo. Vai lá, Tchuca. Pega também, Tchuca. Pega essa estátua. Pega ali. Não sei. É, o negócio é com você, Fabiola. Ah, acabei de almoçar, não dá pra correr mais. Olha lá. A Maria! A Maria! A Maria! Vem, Maria! Vem, Maria! Vem, Maria! Tá, bolinha, Brenda. Vamos jogar bolinha. Oi, gente, a gente já chegou em casa. E eu vou mostrar a princesa dormindo sozinha pra vocês. Lembra naquele vídeo que eu... no vídeo da musicalização pra gestantes, eu falo sobre um aplicativo de música lá e eu tô usando ele com ela agora. Então eu vou mostrar pra vocês. Ela dormiu sozinha. Ela tava acordada quando fui pegar a câmera. Ela tava acordada. Aí agora ela já dormiu. Eu ia mostrar pra vocês ela dormindo sozinha, mas não deu tempo. Aí o celular tá aqui, ó. Tocando a musiquinha. Então, ela tava super irritada, ela tava querendo o peito pra dormir. E como ela dormiu mal a noite passada, eu decidi que eu não ia dar agora, porque ela acabou de mamar, faz meia hora que ela mamou super bem. Então, eu quero que ela durma agora sem peito, pra depois, quando ela acordar, eu dar e ela ficar satisfeita e dormir melhor. Então, eu acalmei primeiro ela no meu colo, eu cantando pra ela. Quando ela acalmou, aí eu coloquei ela ainda acordada no berço, com a musiquinha do aplicativo. Eu tinha algumas coisas pra arrumar aqui no quarto dela, então eu fiquei arrumando enquanto ela ficou ouvindo a musiquinha. E agora ela dormiu. Então, é só aí uma dica, né, que eu falei pra vocês naquele vídeo. Então eu tô mostrando agora pra vocês na prática.